Jesteś trochę jak dr Jekyll i Mr. Hyde, czyli na boisku zupełnie inna osobowość, zupełnie inny charakter. Człowiek taki pełen gniewu. Okazało się, że jesteś ciepłym człowiekiem, bardzo inteligentnym, nie bojącym się mówić także o trudnych sprawach. No i w ogóle jakby zupełnie inna osoba pewnie w tym życiu prywatnym, a inna na boisku. Coś w tym jest? É verdade que eu sou esta é a minha personalidade. Sempre que eu vou para dentro do campo, transformo-me noutra pessoa. Eu odeio perder. Desde pequeno que eu cresci no Futebol Clube do Porto e sempre me ensinaram nesse clube que perder não é a solução, não é o caminho. E eu não é não gostar de perder, eu odeio perder. E sempre que vou para o campo transformo porque não gosto que isso aconteça. Sei que tenho uma personalidade forte, sei que dentro do campo sou muito chato, mas muito muito tranquilo fora do campo. Gosto de estar em minha casa, jogar a minha PlayStation com os meus amigos. Há um Josué dentro do campo e há um Josué fora do campo, claramente. Mas dentro do campo, quando demonstro a minha personalidade, demonstro o meu carácter, isso é o que me caracteriza e o que me leva a ter qualidade para hoje em dia ter o sucesso que tenho enquanto jogador de futebol e enquanto profissional de futebol. W Polsce mówimy, że za sukcesem każdego mężczyzny, pewnie także za sukcesem każdego sportowca, stoi kobieta. Tak jest też w Portugalii w twoim wypadku? Sim, pode-se dizer que a minha esposa está sempre como eu costumo dizer, nos bons momentos, nos momentos de sucesso. É fácil estar sozinho, estar acompanhado, dá tudo igual. Mas a minha esposa está comigo nos bons, mas principalmente nos maus momentos. É a pessoa que mais acredita em mim. É a pessoa que mais me dá força, é aquela pessoa que quando eu duvido de alguma coisa, ela está sempre por trás de mim, com a palavra dela, e sem dúvida que ela e a minha filha são as pessoas que mais me dão força, e quando eu entro no campo e posso tê-las aqui no estádio, porque a minha filha está na escola em Portugal e é difícil para ela deixar neste momento a escola. Então custa-me um bocado também estar sozinho, mas sei que é para o bem da minha filha. Mas quando eu entro no estádio e elas não estão cá, ou então quando eu entro no estádio, no campo, e posso vê-las na bancada, desfruto muito mais do jogo e deixo-me muito orgulhoso quando olho para elas e elas fazem-me o sinal que também estão orgulhosas de mim. Acho que isso deixa-me muito orgulhoso. Co prawda jesteśmy w Muzeum Legii, ale chciałem zapytać o Portugalię i czy ty sobie w ogóle wyobrażasz, że po zakończeniu kariery mógłbyś mieszkać gdzie indziej niż twoja ojczyzna? Boa pergunta. Não sei, depende tudo do que vai ser o meu futuro. Eu gostava de ser treinador de futebol depois de acabar a minha carreira como jogador, por isso obviamente se for treinador de futebol certamente que não vou viver só em Portugal, mas de certeza quando acabar a minha vida como jogador e se Deus quiser como treinador vou viver em Portugal, porque é o meu país. É pequeno, é bom, tem bom tempo, boa comida e muitos anos, daqui a muitos anos, estão-me a ver a viver em Portugal. Dobra, jedziemy. Ja wiem, że kwestia tatuaży to jest, czy też może być sprawa dosyć osobista, ale czy mógłbyś powiedzieć o tych dwóch, które widzimy, coś więcej, czy to jest bardziej twoja gdzieś jakaś prywatna historia i to jest coś dla ciebie? Ja mam dwa moje, też mnie ludzie zawsze pytają. Ja o tym mówię, jak jest w twoim przypadku. Não, eu não tenho problemas em falar em nada. A minha personalidade é mesmo assim, não tenho problemas em falar em nada. Não tenho, o mais importante que eu tenho é os olhos da minha filha e a minha esposa aqui.
O nome, este é o nome da minha esposa, tenho a cara da minha esposa e os olhos da minha filha. São as tatuagens mais importantes que eu tenho, são elas as duas e o nome da minha esposa. O resto não tem algum sentido, não tem muito. Normalmente é sempre com a minha esposa. Tenho uma tatuagem aqui que a minha esposa tem igual. Tenho uma tatuagem aqui que a minha esposa também tem igual. Mais relacionado com a minha esposa e com a minha filha. Tenho a hora que a minha filha nasceu. E depois tenho uns bonecos que é o Mickey, que é um boneco que foi o primeiro boneco que a minha filha pegou na mão quando era bebê. Tenho um boneco que é o Doraemon, que era o boneco quando eu me lembro. Não tenho muitas recordações da minha infância, mas quando eu me lembro de que estava em casa dos meus pais, era o boneco que eu via na televisão. E tenho outro que é importante para mim, porque é aquilo que a minha filha chamava ao pai da minha esposa, que é um boneco importante que eu tenho aqui debaixo do joelho, que foi o primeiro boneco abaixo do joelho que eu... Foi eu mesmo que escolhi. Ele já não está cá, já faleceu e eu fiz em homenagem dele. Dziękuję bardzo, Josué. To była dla mnie wielka przyjemność. Mam nadzieję, że dla Ciebie też. I mam takie przekonanie, może bardziej nadzieję, że w tym nowym sezonie jeszcze się zobaczymy. Bardzo dziękuję. Thank you. It's okay, no problem. Yeah.